Calma. Vou deitar um, Deitei um. Deitei. Deitei, gosta. Tem um aqui já. Aqui, ô Santos. Deitei. Dei cabo. Double kill! Ele vai deitar esse cara aí, velho. Aí. First blood! É isso, eu não vi esse cara aqui. First blood! Moleque, rapaz. Toma aí, três cabos. Toma aí, tá? Boa. Ah, viado, me... Os homens vindo de boquinha. Deitei um. Tá bem fudendo, viado. Sua vida? Ave, mano. Já não tem nada. First. É isso, não cai não. Double kill. É isso, não cai nunca, viado. Não tem conta. Double kill. Deixa eu botar no outro, bora. Deitei um. O qual? Marcado. Como é que eu deixei ele um tiro? Double kill! Calma, Rabinho, deixa aqui pra mim. Nem tô. Poxa, ninguém passou. O Osh tá aqui. Deitei o Osh. Que é isso? First blood! Double kill. Tem um cai pro outro. Tá atrás do gelo branco.